Querida Vila Belga, tenho tanto a te dizer. Minha emoção e sentimentos é de muito orgulho por ti, que completa este ano seus 113 anos de história, de dedicação e amor a todos teus filhos, naturais ou adotivos. És um exemplo de perseverança e resistência a tudo que passaste e ainda passa para proteger e abrigar tua grande família e amigos que te querem bem. Tua história se confunde com a de uma mãe que nasceu e trabalhou muito para proporcionar boa vida, educação e alegria aos seus familiares, pois vieste para trazer o progresso e desenvolvimento à nossa cidade, incentivando o crescimento do comércio e serviços, proporcionando a subsistência dos seus filhos. Gratidão é a palavra que expressa todo esse sentimento. Passaste por muitas dificuldades e sei que ainda passa, pois teus governantes, os que deveriam te cuidar e te proteger, não têm alcançado o teu verdadeiro valor. Quem ama, cuida. Este é o lema que deveria imperar sobre todas as coisas e pessoas a quem amamos. Todos que aqui habitam ou habitaram sentem um carinho especial por ti e clamam pela tua conservação, pois não queremos te perder. Só que para isto, todos nós temos que estar conscientes do teu verdadeiro valor. És conhecida no mundo todo pelas tuas belas 84 casas, erguidas com esforço e pensando no bem-estar dos teus primeiros moradores, os empregados da aviação férrea que vieram de longe para construir a ferrovia, marco da nossa história. Proporcionaste a todos moradia, educação, saúde, diversão, comércio e, principalmente, vida nova, esperança e resgate da cidadania. Hoje, sofres com o descaso, com a falta de cuidado e atenção, mas teus atuais moradores lutam por ti, te defendem, te protegem dentro das suas possibilidades e, se depender deles, continuarás de pé, forte, firme e nos orgulhando cada vez mais. Fazes parte de um conjunto de prédios e locais históricos que precisam e devem ser conservados, pois elevam a imagem de nossa cidade a um importante patamar cultural. És lembrada com emoção pelos teus antigos habitantes que aqui retornam para matar a saudade, relembrar a infância que tiveram e seus olhos se enchem de lágrimas, estas de alegria por te ver de pé e cheia de vida. Te sou grata por estar vivendo aqui e me sinto verdadeiramente dona de um pedaço do mundo, pois é aqui que escolhi viver e sou realmente feliz por ter te conhecido. Vida longa à Vila Belga.